As inscrições do curso de Cosmologia Védica estão abertas e se você quiser aprofundar mais o seu autoconhecimento, o despertar real sentido da vida, os conhecimentos da tradição védica vão ajudar você. É só clicar no botão que você vai encontrar aqui em cima ou aqui embaixo e garantir a sua vaga agora no nosso curso. O importante é que as vagas são limitadas e as inscrições elas vão se encerrar em breve. Então vai lá, garante a tua vaga, que eu te vejo no nosso curso.